Em primeiro lugar, saudar Vossas Excelências e exprimir a minha profunda gratidão pela confiança que acabam de depositar na minha pessoa para exercer o tão prestigioso cargo de Secretária Executiva da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa nos próximos 2 anos.
como toda obra humana, a CPLP é, sem dúvidas, uma permanente construção. Importa que cada geração de homens e mulheres dê um contributo de que possa orgulhar a geração futura.